Um homem foragido da justiça foi preso na zona rural de Upanema. A ação contou com apoio de delegacias e polícia. O caso foi levado para a delegacia de polícia civil e contou com a ação da polícia militar, que fechou o cerco contra o suspeito e ele foi encaminhado para a delegacia. O fiscal de operações Delta Serra 4, em uma ação conjunta com equipes da ROCAN do 12º Batalhão, conseguiram prender um homem considerado foragido da justiça. A prisão foi registrada na zona rural da cidade de Upanema e, após localizar o endereço onde o suspeito estaria, os policiais montaram um cerco e foi possível a prisão do homem, que não resistiu e foi encaminhado à sede da DEFUR aqui em Mossoró, onde foi apresentado diante do delegado. Consciência do mandado de prisão em aberto em desfavor do homem, ele foi encaminhado para o sistema prisional, ficando à disposição da justiça. Hoje, logo pelo início da manhã, nós recebemos a informação de que havia um mandado de prisão pendente de cumprimento contra a pessoa de Éricles. E a gente iniciou as diligências e conseguimos levantar o local onde ele estaria, onde ele poderia ser encontrado, né? Isso com um mandado de prisão em mãos e com a localização do alvo. A gente se dirigiu até lá, fizemos um cerco e conseguimos efetuar a captura do indivíduo sem maiores problemas. Ele não tinha ciência do mandado, né, mas já esperava, porque já havia muito tempo que tinha acontecido esse crime, né? Inclusive ele transitou em julgado, ou seja, não cabe mais recurso. O trabalho ele continua, ele é incessante. Éricles responde na justiça por crime de roubo, motivo pelo qual o mandado foi expedido pela 2ª Vara Criminal da comarca de Mossoró. Olha, aí já transitou em julgado, então aí já é a sentença definitiva. A ação contou com o apoio aí da Serra 4, equipes da ROCAN. Então, pessoal, botaram quente, fecharam o cerco e conseguiram a prisão desse homem considerado foragido da justiça.